Páscoa, Conferência dos Vencedores de São Paulo. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Not just are we willing to give everything. Não estamos somente dispostos a deixar tudo. We are willing to die the death of a martyr. Nós estamos dispostos a morrer a morte do mártir. To fulfill the purpose of God in this city. Para cumprir o propósito de Deus nessa cidade. Remédio de Deus te quebrar, te mudar, te transformar, te colocar nesse processo. Pastor, não estou enxergando isso. Pois é, aquele que crê não anda por vista. Aquele que crê, ele ignora as evidências, mas ele olha para Cristo e caminha por fé. Eu estou sendo mudado, eu estou sendo transformado. Deus está trabalhando na minha vida. O Espírito Santo está trabalhando na sua vida. Eu quero te falar que em nome do Senhor Jesus, nós seremos a igreja dos transformados. Seremos conhecidos por aqueles que têm caráter e santidade. Que flui o poder de Deus, mas acima de tudo tem caráter e tem santidade. Aqueles que quando as pessoas olharem para nós vão falar as mesmas coisas que falaram quando viram os apóstolos. Eles andaram com Jesus, eles andam com Jesus, eles conhecem Jesus, eles falam como Jesus. Jesus.